Sob a presidência do conselheiro Valcenor Braz, a 2ª Câmara do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás aprovou 49 processos na sessão remota desta quarta-feira, 13 de setembro. Participaram da reunião os conselheiros Humberto Aidar e Fabrício Mota, os conselheiros substitutos Irani de Carvalho e Júnior Flávio Luna e o procurador de contas Regis Gonçalves Leite. Foram aprovados balancetes, aposentadorias, pensões e editais de processos seletivos das pautas número 15 e número 134. A sessão teve transmissão pela internet e pode ser revista a qualquer momento pelo canal do Tribunal no YouTube. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.